Olá, bom dia. Quinta-feira, 4 de maio. O repórter NBR começa agora com as notícias do governo federal. A Comissão Especial da Reforma da Previdência aprovou nesta quarta-feira o texto base do relator, o deputado Arthur Maia. Na reportagem de Paula Salve, a gente vai ver agora como ficaram os principais pontos da reforma. Depois de audiências públicas e debates, chegou a hora da comissão especial que analisa a reforma da Previdência na Câmara votar o relatório do deputado Arthur Maia. Em relação à versão já apresentada, o relator incluiu os policiais legislativos que cuidam da segurança no Congresso na mesma regra para policiais federais. Com a alteração, as duas categorias poderão se aposentar com uma idade mínima de 55 anos. É questão de justiça os policiais terem uma aposentadoria diferenciada? Eu entendo que é. O policial vive uma guerra permanente. O policial tem uma expectativa média de vida inferior ao restante da população. Então eu acho que é justo. Pelo relatório, todo mundo que está no mercado de trabalho poderá entrar na regra de transição. Mas mulheres só poderão se aposentar a partir de 53 anos e homens a partir de 55 anos em 2018. Quem não tiver o tempo de contribuição completo, que é de 30 anos para mulheres e de 35 anos para homens, terá de pagar um pedágio de 30% sobre o período que faltar. Já a partir de 2018, a cada 2 anos, esta idade mínima vai aumentar 1 ano, até chegar a 62 anos para as mulheres se aposentarem em 2036 e 65 anos para homens se aposentarem em 2038. O relatório do deputado Arthur Maia foi aprovado na comissão especial que analisa a reforma da Previdência na Câmara dos Deputados pelo placar de 23 votos favoráveis e 14 contrários. O relatório mantém a idade mínima de 65 anos para homens se aposentarem. Para mulheres, a idade vai ser menor, 62 anos. O tempo de contribuição é igual, 25 anos. Para receber o benefício integral, a pessoa vai ter de contribuir por 40 anos e não 49 anos, como estava previsto na proposta original. O benefício de prestação continuada permanece no valor de um salário mínimo, mas, a partir de 2020, a idade para idosos de baixa renda solicitarem o benefício vai aumentar de forma gradativa dos atuais 65 para 68 anos. Trabalhadores rurais terão de contribuir por 15 anos para se aposentar e ter idade mínima de 60 anos, no caso de homens, e 55 no caso de mulheres. Já professores e professoras poderão se aposentar com 60 anos e 25 anos de contribuição. Outra mudança é na aposentadoria. Ela poderá ser acumulada com a pensão, por exemplo, mas o valor final não pode ultrapassar 2 salários mínimos. Eu acho que as sessões que nós tínhamos sugerido, o relator acatou, principalmente na área mais social, quando o benefício prestação continuada permaneceu sendo o salário mínimo, a pensão também sendo um salário mínimo, a aposentadoria rural praticamente não modificou, diminuiu-se a idade de 49 para 40 anos, então houveram algumas sessões que certamente conseguiram gerar um consenso, principalmente nos deputados que não estão na comissão para discutir a matéria. Para o relator, as mudanças nas regras para se aposentar vão evitar que o governo gaste todos os recursos do orçamento com a Previdência Social. De 1 trilhão e 241 bilhões de reais, nós tivemos 55% de tudo isso, 55% gastos com pensões, aposentadorias e BPC. Com a saúde pública foi gasto 8% de tudo que arrecadamos, com a Previdência 55%. O pior é que essa proporção cresce a cada ano de maneira rápida e, com certeza, em um espaço de tempo muito pequeno, nós teremos a totalidade da arrecadação do governo federal destinada a pagar a Previdência Social. E o próximo passo é a votação de 13 destaques de bancada.
E após a aprovação do texto base da reforma da Previdência, na comissão especial, o Palácio do Planalto comentou o resultado da votação. Por meio do porta-voz, o presidente Michel Temer agradeceu a atuação firme dos deputados da base aliada na Câmara. Segundo ele, o comprometimento dos deputados com o Brasil foi fundamental para que o parecer do relator Arthur Maia fosse aprovado na comissão especial. O presidente vai chamar os parlamentares da base aliada para que se empenhe na aprovação da reforma da Previdência no plenário da Câmara. O presidente da República expressa sua satisfação e congratula-se com as deputadas e os deputados da base de apoio do governo. Sua atuação firme e comprometida com o Brasil foi fundamental para a aprovação na Comissão Especial da Câmara dos Deputados do parecer preparado pelo relator Arthur Maia. O número de votos favoráveis recebidos na comissão demonstra o reconhecimento da sociedade brasileira quanto à necessidade e à urgência de reformar o sistema previdenciário no Brasil. Aprovado o texto, teremos uma previdência que promove a justiça e, sobretudo, protege os menos favorecidos. Ao lado de buscar mais equidade, a reforma é também inadiável por uma razão simples. Se não reformarmos hoje, pagaremos amanhã o elevado preço de adiar decisões fundamentais. A economia brasileira já voltou a crescer. Precisamos acelerar o crescimento, reduzir ainda mais os juros, criar mais empregos. Essa tarefa está sendo encarada com determinação pelo presidente Michel Temer, em razão de seu compromisso com o futuro dos trabalhadores e trabalhadoras mais pobres e vulneráveis do campo e das cidades brasileiras. O presidente Michel Temer reitera seu chamado aos parlamentares dos partidos da base de sustentação do governo no Congresso Nacional para que renovem seu empenho com agenda de reformas a fim de que seja garantida a aprovação da proposta no plenário da Câmara dos Deputados. E o primeiro satélite geoestacionário brasileiro vai ser enviado hoje para o espaço. O lançamento será a partir de um centro espacial na Guiana Francesa. O equipamento será usado nas comunicações estratégicas do governo e vai possibilitar acesso à conexão em banda larga a todos os locais do país. O intervalo de lançamento vai ser entre 5h31 da tarde e 8h29 da noite e vai poder ser acompanhado em tempo real aqui na TV NBR. O presidente Michel Temer vai acompanhar o lançamento do satélite no Comando de Operações Espaciais aqui em Brasília. E nós ficamos por aqui, voltamos às 10 da manhã na próxima edição do Repórter NBR. Outras notícias você acompanha também em nossas redes sociais. Um bom dia para você e continue com a gente aqui na TV NBR, a TV do Governo Federal.